Boa tarde a todos. Como já fui apresentada, eu sou a Bárbara. Estou muito grata pelo convite para fazer a apresentação de hoje. E a minha apresentação vai ter como foco principal o trabalho que venho desenvolvendo no Instituto de Química desde que me tornei professora. E esse meu trabalho divide-se atualmente em duas linhas de pesquisas distintas. Uma delas que visa a síntese de moléculas bioativas e em outra estou trabalhando em projetos voltados para a área da educação básica. Antes de tudo, eu gostaria de contar brevemente a história da minha carreira acadêmica. A professora já contou um pouquinho. Ela se passou toda nessa instituição, no IQ-UFRJ. Eu entrei para a graduação em 2002. Fiz o curso de Química com atribuições tecnológicas e me formei em 2007. E nesse mesmo ano, entrei para pós-graduação, curso de doutorado e me formei em 2010. Foram aproximadamente 3 anos e 4 meses de trabalho no doutorado. E em seguida, em 2011, surgiu a oportunidade de fazer o concurso para professor adjunto. E desde então faço parte do corpo de professores do Instituto de Química. Como ainda é bastante recente a minha tese de doutorado e eu continuo na mesma linha de pesquisa, eu achei válido reservar alguns slides para falar um pouco sobre essa tese de doutorado, que foi orientada pelo professor Ângelo da Cunha Pinto e foi intitulada Síntese de Ferrocenil Oxindóis e o estudo da cloração de derivados da isatina com ácido tricloro isocianúrico. E, como a professora Graciela disse, foi agraciada com o prêmio CAPES de 2011. Sobre os oxindóis, aqui está a sua estrutura. São alcaloides indólicos naturais que podem ser encontrados em plantas e tecidos de mamíferos. Muitos compostos desta classe são promissores candidatos a fármacos, especialmente para o tratamento do câncer. A literatura descreve que os oxindóis são inibidores de proteínas quinases. E o que são proteínas quinases? São enzimas que catalisam a fosforilação de resíduos de serina ou treonina, nesse caso são chamadas de serina, treonina, quinases, ou resíduos de tirosina, sendo chamadas, nesse caso, de tirosina quinase. E a fosforilação desses resíduos desencadeia uma série de estímulos extracelulares e intracelulares que estão intimamente ligados com o processo de divisão e proliferação celular. E por isso, a desregulação ou a superexpressão dessas enzimas estão associadas a muitas doenças, como o câncer. E aqui temos alguns exemplos, em seguida, de oxindóis inibidores de proteínas quinases. Todos possuem uma cadeia lateral com grupo piperazina ou com anel pirrólico, como o SU484, essa estrutura, o SU5402 com anel pirrólico, e esses três conjuntos, esse conjunto, o SU5416, o 668 e o 10944, onde varia-se o R e o R'. Essas substâncias estão atualmente em fase de testes clínicos para o tratamento do câncer. Bem, todos nós sabemos que o câncer é uma questão de saúde pública, sendo responsável por milhões de óbitos todos os anos em países desenvolvidos e também em países em desenvolvimento. Segundo a Organização Mundial de Saúde, estima-se que em 2030 teremos 27 milhões de novos casos de câncer com 17 milhões de mortes. E ainda por cima, provavelmente a maior incidência será nos países de baixa e de média renda. Um outro fator que a gente deve considerar é que a busca de novos fármacos contra o câncer é que apresenta a maior taxa de insucesso quando comparado a outras doenças. E isso se dá devido à característica agressiva do câncer. Eu trouxe aqui um vídeo, uma animação que nos ajuda a entender de forma bastante simplificada como ocorre o câncer. Segundo o INCA, o câncer é uma doença caracterizada pela proliferação desordenada das células. Nesse vídeo, em azul, estão representadas células normais
em verde as células mutantes que se proliferam de forma rápida e desordenada. Numa visão tridimensional, nós podemos observar aqui o crescimento do tumor, inicialmente um tumor benigno, até que ocorre a formação de novos vasos sanguíneos. Essa etapa é chamada de angiogênese. E esses vasos sanguíneos são responsáveis pela nutrição e pela oxigenação do tumor. Sem esses vasos, o tumor tornaria-se necrótico ou apoptótico e não passaria de um determinado tamanho. Na etapa seguinte, que é chamada de metástase, uma célula mutante invade a corrente sanguínea, ou seja, quando o câncer se espalha para outras regiões do corpo. E essa célula mutante é deixada em outro tecido, repetindo o processo de proliferação desordenada, caracterizando assim um tumor maligno. Uma exceção a todos esses insucessos na busca de novos fármacos, com certeza é essa substância aqui, o sunitinib. Ele possui esse núcleo, 5-fluindolina, um pirrol, as funções amida e amina, faz parte daquela família que eu mostrei anteriormente, de oxindóis. Sunitinib foi aprovado em janeiro de 2006 pelo FDA para o tratamento de carcinoma de células renais e para o tratamento de tumores do estroma gastrointestinal. Esse daqui é um conjunto de neoplasias raras que podem atingir estômago, esôfago e intestino. Antes do sunitinib, esses dois tipos de câncer eram considerados praticamente fatais, pois não respondiam à quimioterapia padrão nem à radiação. E mais recente, em 2011, ele também foi aprovado para o tratamento de câncer pancreático raro. E atualmente estão sendo efetuados vários testes clínicos a fim de avaliar o efeito do sunitinib sobre outros tipos de câncer, como câncer de mama, de fígado, melanoma ocular e câncer de cérebro. Por outro lado, o ferroceno, aqui está a sua estrutura, tem um átomo de ferro entre dois anéis ciclopentadienila, também é uma molécula de grande aplicação na química medicinal e também em síntese orgânica. Há na literatura vários relatos de que esse grupo, ferrocenila, é capaz de potencializar atividades biológicas. Um exemplo é o hidroxitamoxifeno, essa é a estrutura, é um fármaco clinicamente usado no tratamento do câncer de mama. Em 2001, está aqui a referência, Top e colaboradores incorporaram ao hidroxitamoxifeno o grupo ferrocenila, gerando esse derivado, o ferrocifeno, que também é um quimioterápico linha de frente para o tratamento de câncer de mama hormônio dependente. E os pesquisadores atribuem essa atividade devido à sua citotoxicidade, que por sua vez é atribuída à capacidade do ferroceno em produzir espécies reativas de oxigênio que danificam o DNA. Baseado então nesses dados da literatura, o meu trabalho de tese descreveu a preparação desses ferrocenil oxindóis de configuração E e Z a partir de oxindóis com diferentes substituintes no anel aromático e no nitrogênio, fazendo acoplamento desses oxindóis, condensando esses oxindóis ao carboxaldeído ferroceno na presença de diferentes bases. Nós avaliamos a capacidade catalítica de bases orgânicas e de bases inorgânicas e observamos que, dependendo da base utilizada, havia uma mudança na seletividade para a formação dos isômeros. Essas substâncias foram todas separadas por cromatografia em coluna e nós fizemos um estudo do comportamento redox de cada um empregando a voltametria cíclica. E além disso, nós estudamos a inibição, a possibilidade dessas substâncias em inibir a migração celular utilizando células de câncer de mama humano. E os nossos resultados foram que as substâncias que tinham configuração Z, que inclusive eram as substâncias que eram mais facilmente oxidadas, observadas pelos testes de voltametria cíclica, e que além disso, além da configuração Z, possuíam halogênios no anel aromático, como o cloro,
foram as que apresentaram o melhor perfil farmacológico. E por esse motivo, outra parte do meu trabalho consistiu na preparação de cloroisatinas a partir de isatinas já substituídas no anel aromático, empregando uma metodologia alternativa de Sandmeyer. Nos slides à frente eu vou mostrar o que é a metodologia de Sandmeyer. Mas nessa metodologia alternativa, nós utilizamos o ácido tricloro isocianúrico como agente de cloração e nós investigamos as condições de reação mais eficientes para a obtenção dessas cloroisatinas. Então, de forma resumida, foi isso o trabalho de tese. Falando das isatinas, aqui está a estrutura. Ela possui um núcleo indólico, duas carbonilas de natureza distintas. Uma das carbonilas tem caráter cetônico e a outra tem caráter amídico. No anel aromático, podem ocorrer reações de substituição eletrofílica nas posições 5 e 7, abaixo aqui, e possui também esse grupo NH que é passível de reações de alquilação e de acilação. Essas características tornam a isatina um verdadeiro celeiro de alternativas para a obtenção de substâncias potencialmente bioativas. Ela é uma molécula que pode ser encontrada, por exemplo, na secreção da glândula parótida de sapos do gênero bufo, em diversas plantas, por exemplo, essa daqui, a Curupita guianensis, é uma árvore de grande beleza ornamental, uma árvore que pode até mesmo ser vista aqui na cidade universitária, e dela também já foi isolada a isatina. Nos seres humanos, ela é encontrada como um derivado da adrenalina, e embora o seu papel endógeno ainda não esteja muito esclarecido, o que se sabe é que ela pode atuar nos mecanismos de fome e de estresse. Ela é uma molécula que foi primeiro sintetizada para depois ser encontrada na natureza. Ela foi sintetizada por Erdmann Laurent por volta de 1840 e somente 140 anos depois é que ela foi descoberta sendo como uma molécula natural também. E apesar de tão antiga, de já ser uma molécula intensamente explorada na literatura, ela ainda é alvo de estudos, tema de pesquisa de muitos grupos, como a gente pode observar nesse gráfico, que mostra o número de publicações por ano, de 2000 a 2012, uma busca feita na base de dados SciFinder. O número de publicações cresce a cada ano. Em cinza mais claro, são o número de patentes por ano, embora existam algumas oscilações, também pode-se dizer que o número de patentes tem algum crescimento a cada ano. A isatina e seus derivados sintéticos e os naturais possuem atividade anticâncer, sedativo hipnótico, antimicrobiano, antiviral e anticonvulsivante. Essa foi uma busca feita na base de dados SciFinder, usando a palavra-chave isatina e depois fazendo o refinamento com essas atividades. E essa busca mostrou que o principal foco terapêutico das isatinas é o câncer, 421 referências até a data da pesquisa. Em seguida, vem a atividade antimicrobiana e as atividades antivirais. É interessante notar também que grupos brasileiros têm uma contribuição significativa na química de isatinas. Embora Índia, China e Estados Unidos, né, são esses três países aqui representados, embora eles liderem um número de publicações sobre o tema, o Brasil está em nono lugar, a seguir vem a Itália, e ele está com 55 publicações até a data dessa pesquisa. Isto representa aproximadamente 4% de todas as publicações em estudos químicos e farmacológicos sobre a isatina. E este é o assunto de um account que foi capa do JBCS no mês passado, onde eu faço um painel dos diversos grupos brasileiros que trabalharam com essa molécula, seja fazendo modificações estruturais, ensaios biológicos ou fazendo a investigação de novos métodos para a obtenção de isatinas.
Bom, quase todos os trabalhos que eu oriento hoje são baseados no núcleo da exatina. Estudantes de iniciação científica, 6 já passaram por mim, incluindo o tempo de doutorado. 4 estão em andamento no laboratório seus projetos. Estudantes de mestrado, 2 concluídos e 1 em andamento. E estudantes de doutorado, por enquanto, 1 em andamento. E o que eu produzo hoje, os resultados que eu vou mostrar, é graças à força de trabalho desses estudantes. E a seguir eu vou reservar alguns slides para falar sobre isso e também algumas de nossas metas no laboratório. Primeiro, a dissertação de mestrado da estudante Bianca Nascimento Monteiro da Silva. Ela teve no seu mestrado o objetivo de obter e fazer avaliação sedativa e hipnótico de novos derivados triazóis isatínicos. E para isso, o primeiro passo foi a preparação da 5-nitroisatina. Ela utilizou o método de Sandmeier. Esse daqui é o método de Sandmeier. Parte-se de anilina ou de anilinas substituídas no anel aromático e trata-se a anilina com cloral hidratado, sulfato de hidroxilamina, sulfato de sódio, ácido clorídrico e água para gerar a isonitrosacetanilida. Em seguida, a isonitrosacetanilida é ciclizada em ácido sulfúrico para gerar a isatina. Embora ele seja um método bastante antigo, ele foi publicado por Sandmeier em 1919, ele ainda é o mais utilizado porque normalmente fornece isatinas em altos rendimentos, variando aqui o substituinte no anel ou no nitrogênio, e também porque usa reagentes que são relativamente baratos. Em seguida, ela fez a nitração da isatina com ácido sulfúrico e ácido nítrico e a obteve em 60% de rendimento. Alternativamente, pode-se partir da isonitrosacetanilida, tratá-la com ácido sulfúrico, produzindo a isatina intermediária, mas sem isolar esse intermediário, fazer a reação em seguida no mesmo pote de reação com ácido sulfúrico e ácido nítrico. Dessa forma, ela obteve o mesmo produto em 74% de rendimento. O passo seguinte foi proteger a carbonila mais ativa, a carbonila cetônica, com etilenoglicol, ácido paratolueno sulfônico, tolueno, 6 horas de refluxo, gerando esse produto em 67% de rendimento. E essa etapa de proteção foi necessária porque a seguinte foi a hidrogenação do grupo nitro, a redução desse grupo a amino. Essas foram as condições de reação: hidrogênio, palagem carvão 10%, 1 hora, e ele foi obtido em 87% de rendimento. Depois, o grupo amino foi transformado em azido, empregando nitrito de sódio e ácido clorídrico, mantendo o meio de reação entre 0 e 5 graus Celsius. São as condições de reação para a preparação de um sal de diazônio. E o sal de diazônio formado no meio foi tratado com azida de sódio, gerando o cetal da 5-azidoisatina em 71% de rendimento. E esse foi o material de partida da Bianca para preparar esses triazóis. Foi o cetal da 5-azido reagiu com alquinos terminais, variando o substituinte R. Então, estão aqui os substituintes. É uma reação de cicloadição 1,3 dipolar. Além dos alquinos, ela utilizou o sulfato de cobre pentahidratado, ascorbato de sódio, ácido acético em quantidades catalíticas, uma mistura de água e tercbutanol para preparação de 12 novos triazóis. Os rendimentos variaram de 55% a 73%. É claro que, antes de chegar a essas condições de reação, outros métodos foram avaliados. Alguns deles houve necessidade de fazer purificação por cromatografia em coluna para remover os subprodutos, mas depois de um trabalho bastante árduo, ela conseguiu acertar essas condições.
E todas essas substâncias tiveram a sua atividade avaliada, sedativa e hipnótico, e essa daqui se destacou quando o R é um grupo pentil. Essa ação no sistema nervoso central dos triazóides atínicos foi estudada pela professora Gisele Zapata Sudo, do CCS, que é a nossa colaboradora nesses ensaios. Então, eu coloquei aqui apenas dois gráficos da substância mais promissora. Ela fez o teste chamado Sleeping Time, para estudar a atividade hipnótica. Nesse caso, o parâmetro avaliado é o tempo de sono dos camundongos. Então, corresponde a esse gráfico aqui, onde podemos observar que numa concentração de 90 micromol por quilo, o tempo de sono induzido, né, pelo pentobarbital, que foi misturado a essas substâncias, aumentou de 40 para quase 120 minutos. E um outro teste feito foi da atividade locomotora dos camundongos para estudar a propriedade sedativa. Nesse teste, os camundongos são colocados numa câmara aberta. Essa câmara emite raios infravermelhos e o movimento dos camundongos faz a interrupção desses raios infravermelhos. E cada interrupção é detectada como um movimento. Logo, quanto menor o número de movimentos, significa que a ação da substância foi maior. De fato, ocorreu. Nessas duas concentrações, de 45 e 90 micromol por quilo, o número de movimentos por minuto foi reduzido abaixo de 100. São testes preliminares ainda, né? Nós já entregamos mais substâncias para que ela possa continuar estudos de mecanismos de ação, mas em breve teremos um trabalho completo sobre a atividade dessas substâncias. E na sua tese de doutorado, iniciada recentemente, o seu material de partida serão as substâncias que ela preparou durante o mestrado. O que será feito? Primeiro, a hidrólise desse cetal em ácido clorídrico e ácido acético ou em ácido trifluoacético para liberar essa carbonila. Normalmente, cetais de oxolano são facilmente hidrolisados em meio ácido. Só que já temos experiência no laboratório de que, nesses casos, cetais de isatinas são muito resistentes à hidrólise, sendo necessário, então, essas condições mais drásticas de reação. E uma vez liberada a carbonila, serão feitas reações com semicarbazidas e tiosemicarbazidas, gerando as respectivas semicarbazonas ou tiosemicarbazonas. Também vamos explorar reações para a adição de grupos N-metilpiperazina ou N-morfolina nesse nitrogênio, empregando as condições de reação de Mannequin, formaldeído e THF. E, em seguida, podemos, a essas moléculas substituídas no nitrogênio, também adicionar esses grupos tiosemicarbazidas ou semicarbazidas. E como a literatura mostra que substâncias indólicas que têm halogênios no anel aromático, isso foi mostrado também no meu trabalho de tese, uma outra reação será a bromação desse anel, gerando essa substância bromada na posição 7, e em seguida nós pretendemos repetir essa mesma série com o bromo naquela posição. Mais uma reação é a redução dessa carbonila, gerando o oxindol. Para fazer essa redução, pode-se empregar o método de Wolff-Kirchner. Nesse método, a isatina é tratada com hidrazina, em seguida com KOH e etilenoglicol. O meio é mantido sob refluxo para gerar esses oxindóis, que em seguida serão condensados ao carboxaldeído ferroceno, gerando isômeros de configuração E ou Z. E outra série pretendida é essa daqui, de condensação dessa carbonila com diferentes cetonas, inclusive cetonas que têm o grupo ferrocenila, na presença de catalisadores quirais, para gerar um único isômero, que também pode ter o nitrogênio substituído, empregando as condições de reação de Mannequin. Considerando a importância
dos triazóis do ponto de vista biológico. Os triazóis são substâncias sintéticas e também têm uma aplicação vasta na química medicinal. E por serem também moléculas de relativa facilidade sintética, a preparação de triazóis pode ser um projeto interessante não apenas para estudantes de mestrado ou estudantes de doutorado, mas também para um estudante de iniciação científica. E no laboratório, a aluna Thaís Vasconcelos, que é do curso de farmácia, ela trabalha na preparação de triazóis. O material de partida dela é esse daqui, o 5-nitro-salicilaldeído. E o 5-nitro-salicilaldeído é facilmente obtido a partir da nitração do salicilaldeído, uma reação muito rápida em micro-ondas, ácido nítrico diluído, e em um minuto ela tem essa substância. Na verdade, uma mistura do 5-nitro e do 3-nitro-salicilaldeído. Mas a seguir, ela faz uma separação baseada na diferença de solubilidade dos respectivos fenolatos do 3-nitro e do 5-nitro. Então, o que ela em seguida trabalha é na redução, em transformações químicas do grupo aldeído a álcool ou a oxima e do grupo nitro, primeiramente a amino, e depois transforma esse grupo amino em azido. E o grupo azido, então, será o material para obtenção desses triazóis. Outro trabalho completado há pouco tempo no laboratório foi do estudante Rômulo Gabriel de Miranda de Paula Pinto, estudante de mestrado. O núcleo básico dele também foi a isatina. O que ele fez? Ele condensou essa carbonila com cianoacetato de etila em pirrolidina e etanol e gerou uma série de oxindol e lideno cianoacetatos de etila, essas substâncias, em rendimentos que variaram de 52% a 83%. Em seguida, ele avaliou a reatividade desses oxindol e lidenos na presença de acetona e CalH e gerou essas substâncias em rendimentos de 55% a 86%. Como elas possuem dois centros estereogênicos, é claro que a gente teve uma mistura de produtos. E os dois diásteres isômeros foram facilmente identificados por RMN de hidrogênio e de carbono 13. Outra reação feita por ele foi da condensação da carbonila com malonato de etila em pirrolidina e etanol, e com 2 horas de reação ele formou esses oxindol e lideno malonato de etila. E o curioso de seu trabalho é que com 2 horas foi obtida a substância esperada. Mas, aumentando o tempo de refluxo, 6 horas, nós observamos a redução dessa ligação dupla exocíclica. Então, ele em seguida fez a mesma reação com diferentes lotes de pirrolidina e o mesmo resultado foi obtido. E só acontece com a pirrolidina. Pode ser traços de metais presentes na pirrolidina fazendo essa redução, ou a própria pirrolidina está atuando, nesse caso, como redutor. Mas esse caminho de reação, a gente tem o resultado, mas o caminho, o estudo ainda está em andamento. E seguindo essa mesma linha dos oxindol e lidenos, nós pretendemos preparar essa série aqui, partindo de isatinas também. Por exemplo, fazendo a condensação dessa carbonila com acetona e dietilamina e em seguida fazendo a desidratação desse derivado com ácido clorídrico, geramos esse ilideno aqui, que na presença de álcool ou outros nucleófilos gera esses furindóis. Essa parte desse trabalho, essa rota, já foi feita por um estudante de iniciação científica do laboratório, mas nós pretendemos explorá-la um pouquinho mais, já que é um método novo para obtenção desses furindóis, variando também o substituinte aqui, o R4. As substâncias preparadas pelo Rômulo podem ser material de partida para obtenção de triazóis, tratando esses cianoacetatos com azida de sódio em metanol, ou, ao invés de fazer a condensação com cianoacetato de etila, fazer com isocianato de etila, geramos esse derivado, que pode ser reduzido na presença de zinco
e ácido clorídrico, e em seguida tratado com aminas, variando o R5, ou com aldeídos, variando o R6, uma reação multicomponente para gerar esses imidazóis. Mas nesse caso são perspectivas, nós ainda vamos trabalhar nisso. As isatinas, mais especificamente a N-acetilisatina, também é material de partida para preparação de quinolinas. Basta tratar a N-acetil com NaOH, em seguida faz o isolamento em ácido clorídrico para obtenção desses ácidos quinolino-carboxílicos. Está sendo um projeto de iniciação científica do estudante Douglas, do laboratório, e o que nós queremos fazer de diferente é o acoplamento desses ácidos carboxílicos a aminas, como a N,N-dietil-etileno-diamina ou aminas aromáticas, gerando assim novas amidas de quinolina, e fazer o acoplamento também com álcools ou fenóis, gerando novos ésteres. Os álcools ou fenóis que nós pretendemos usar são carveol, mentol, álcool perílico e carvacrol. E essa parte do trabalho também está em andamento pelo Douglas. E mais uma aplicação da isatina, são muitas, como vocês podem perceber, é a preparação de ácidos antranílicos. A isatina, quando tratada com NaOH e peróxido de hidrogênio, gera essas substâncias. Também é um método descrito na literatura, mas não existe nenhum estudo sistemático para obtenção de ácidos antranílicos a partir de isatinas. Então, o estudante Gabriel Freitas do Rio, estudante de mestrado, está revisitando esse método e aplicando para diferentes isatinas substituídas no anel aromático ou no nitrogênio. E os rendimentos, como está mostrado aqui, são, na maioria, todos muito altos. E o melhor do método que ele está estudando agora é que ele é eficiente até mesmo para isatinas N substituídas. Por que isso é importante? Porque a literatura descreve que a N-alquilação de ácidos antranílicos pode ser um método custoso. Precisa-se de catalisadores de alto custo, precisa-se de condições drásticas de reação, enquanto que a N-alquilação de isatinas é um método simples. Então, se eu posso primeiro N-alquilar a isatina para depois tratá-la nessas condições, é de grande vantagem para a obtenção de ácidos antranílicos. Um trabalho que está iniciando agora no laboratório visa a síntese de padrões cromatográficos para a quantificação de biomarcadores. Biomarcadores são compostos orgânicos encontrados na geosfera, cujas estruturas químicas fornecem uma relação inequívoca com um determinado precursor natural. Alguns exemplos são o opano, esterano, isoprenoides altamente ramificados, como o HBIC25. Em virtude da complexidade estrutural dessas substâncias, elas são de difícil isolamento, são de difícil síntese, o que torna muito alto o preço desses padrões. Além disso, existe uma dependência do mercado externo para a compra dessas substâncias. E o que nós estamos fazendo no laboratório, em um projeto financiado pela Petrobras, é a proposta de uma rota sintética para a obtenção desses padrões. Outro projeto é do INCT Inofar, que é o Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia de Inovação e Fármacos. Esse projeto ele é coordenado pelo professor Eliezer Barreiro, do CCS, e eu estou envolvida com ele desde o doutorado, quando o professor Ângelo me convidou para que, em paralelo com a minha tese de doutorado, nós estudássemos uma rota alternativa para a obtenção do sunitinib, que eu mostrei lá na frente. O sunitinib ele foi desenvolvido pela indústria farmacêutica americana, a Pfizer. É um medicamento de alto custo. Uma busca feita nesses sites de comparação de preços de medicamentos mostrou que uma quantidade do princípio é uma caixa com 28 comprimidos, contendo 12,5 miligramas do princípio ativo, pode custar quase R$ 5.000. 25 miligramas, quase
mais de R$ 9.000, e 50 miligramas o preço pode chegar a quase R$ 19.000. Ou seja, é impossível que uma família de baixa ou de média renda consiga o tratamento com sunitinib. E apesar dele ser aprovado perante a Anvisa, a sua comercialização é autorizada, ele não faz parte de nenhum dos protocolos do Sistema Único de Saúde e ainda está sob a proteção de patente. O que nós fizemos nesse projeto é nos adiantarmos a essa proteção e estudamos uma rota, inclusive já fizemos em escala de laboratório e conseguimos um rendimento global até um pouco 2% ou 3% aproximadamente superior em relação à rota original, que é da indústria farmacêutica Pfizer. Bom, e falando então, mudando um pouco de assunto, chegando aos projetos voltados para a educação básica. Bem, não é novidade que o ensino de ciências no Brasil não vai bem. Quais são as condições do ensino no Brasil, do ensino médio fundamental? Falta de professores, principalmente professores de física, de química, matemática. Má formação desses professores nas universidades. Baixos salários que acaba desestimulando quem já está na área e desestimula novos profissionais a procurarem. E o desinteresse dos alunos pelas aulas clássicas de quadro e giz. A maior parte das escolas não tem laboratório e também não tem nenhum recurso didático para as aulas experimentais de química. E um resultado visível desse quadro é o baixo desempenho dos estudantes no maior exame mundial para estudantes de 15 anos, que é aplicado pelo Programa Internacional de Alunos. Esses são os resultados de 2009 desse exame. Ele é realizado de 3 em 3 anos, então em 2012 já teve o exame, só que os resultados ainda não estão no site do INEP. Então eu coloquei aqui os resultados de 2009. Aqui acima, em preto, está a média internacional para um dos itens analisados, que é a leitura. A média internacional é de 492 pontos e o Brasil ficou com 412 pontos. A China, que é um país que se destacou, ficou com 556 pontos na média. O outro, matemática, Brasil ficou com 386 pontos, muito abaixo da média. A média internacional é de 496 e a China ficou com 600 pontos. E o item ciência, média internacional 501, Brasil ficou com 405 e China com 575 pontos. Isso mostra a necessidade de se estabelecer parcerias entre as universidades e essas escolas de ensino médio e de ensino fundamental. E alguns órgãos de fomento, como o CAPES e como a FAPERJ, têm incentivado essa parceria, abrindo editais periódicos que visam essa melhoria do ensino público. Um dos projetos, vou mostrar os dois projetos que estão em andamento, visa a produção de material didático. Eu trouxe aqui o kit para mostrar para vocês. São esses aqui, né? A ideia era colocar realmente essa alça para lembrar uma maleta. Nesse kit tem um adesivo na parte da frente, um outro adesivo na parte de trás. E a arte desses adesivos foi feita por dois estudantes do laboratório, o Rômulo e o Douglas. E dentro dos kits vem materiais, vidrarias básicas para fazer experimentos simples de química nas escolas. Como alguns deles, Erlenmeyer, proveta, pipeta, óculos de segurança, vidro de relógio, Becker, tudo que é de mais básico para fazer esses experimentos. Aí eu vou deixar aqui, quem quiser depois dar uma olhadinha. Qual é o objetivo desses kits? Na verdade, é um recurso didático, uma proposta de um recurso didático para que os professores consigam despertar nos alunos o interesse pela química. Eles pensam que a química é uma ciência impossível, mas dá para mostrar com alguns recursos didáticos que a química faz parte do cotidiano deles.
Então as metas são, deixa eu tirar aqui da frente, a confecção de 300 kits. Desses 300 kits, 250 já estão praticamente prontos no laboratório. Eles serão distribuídos para estudantes para os professores das escolas municipais e estaduais do Rio de Janeiro. E também tem como meta a confecção de cartilhas eletrônicas voltadas para professores e estudantes do ensino médio. Uma cartilha está pronta, vai ser divulgada no nosso site em breve. Fala sobre pH e sobre reciclagem de papel. E uma outra está em andamento, que vai tratar da extração de cafeína da borra de café. E o segundo projeto, voltado para a educação básica, visa estruturar um laboratório de química para aulas experimentais no Colégio Estadual José Veríssimo para os estudantes do ensino médio. O Colégio Estadual José Veríssimo localiza-se em Magé. É um município com 244.334 habitantes, tem essa área 386 quilômetros quadrados e um IDH de 0,746, que é um IDH médio. Para quem não conhece, aqui está o mapa do arco metropolitano, Magé. Ele limita-se ao norte com Petrópolis, também com o município de Duque de Caxias, Guapimirim, e ao sul com a Baía de Guanabara. Por que escolher o município de Magé e por que escolher o Colégio Estadual José Veríssimo? Bom, eu moro em Magé desde que nasci, então eu cumpri todo o meu ensino fundamental, meu ensino médio nesse município, então eu posso dizer que conheço um pouco da realidade, das necessidades das escolas do município. São escolas que enfrentam sérias limitações, falta de professores e que carecem muito do olhar do governo. E além disso, no Colégio Estadual José Veríssimo, nós recebemos, fomos muito bem recebidos pela diretora da escola, que dá todo o apoio ao projeto. E também tem um professor de química lá que está dando todo o apoio. Se não tiver um professor de química que esteja querendo trabalhar, não adiantaria ter o projeto, né? Aqui é uma fotografia lateral da escola. Aqui alguns momentos da feira de Química e Física na escola. Essa feira antes do projeto. Então, mesmo com poucos recursos, fazendo experimentos a céu aberto, pouca vidraria, poucos reagentes, já é suficiente para a escola, né, para a direção e para o professor promover esses eventos. Então, com certeza, esse laboratório químico que está sendo estruturado vão abrir as portas para os estudantes do município. Essas são duas fotografias da obra que está em andamento. Na verdade, é uma adequação, porque é um prédio, é uma sala que já existia na escola, é uma sala à parte do prédio principal, o que é muito bom. E o que nós estamos fazendo lá é a construção de bancadas, é a adequação das janelas, das portas. No laboratório terá todo o equipamento necessário, básico, para fazer até experimentos um pouquinho mais sofisticados, como estufa, geladeira, centrífuga, capela com exaustão, todos os equipamentos de segurança. Vamos receber de doação um evaporador rotatório do professor Vitor Ferreira, da UF. Então, é um projeto que me dá muito prazer, principalmente por ter, como se eu estivesse devolvendo algo para o meu município. Além da estruturação do laboratório, nós estamos levando mensalmente professores de química ou da área de farmacologia para fazer palestras na escola. Então, já tivemos três palestras. Duas delas feitas pela Aline Carmargo, que é uma estudante de licenciatura de iniciação científica do Ângelo. Ela foi na escola e falou sobre reciclagem de pH e sobre reciclagem de pH, reciclagem de papel e pH. Então aqui está uma fotografia dos estudantes fazendo experimentos de reciclagem de papel e aqui os estudantes fazendo, verificando o pH de substâncias que fazem parte do cotidiano deles. Outro professor que já foi à escola foi o Vitor Ferreira, Francisco. Teve grande receptividade dos alunos. Ele falou sobre o tema
como a química pode melhorar a nossa qualidade de vida. E outros professores do Instituto de Química estão com as suas visitas agendadas, e do CCS também estão com as suas visitas agendadas na escola. É importante lembrar que Magé tem uma rede de escola municipal, estadual, uma rede média. Então, o sucesso desse projeto não vai ficar somente no Colégio Estadual José Veríssimo. O objetivo é que esse projeto, né, se irradie também para as outras escolas. Bem, eu só queria aproveitar a oportunidade para divulgar um evento que é organizado pelo laboratório todos os anos. É a escola temática. A cada ano, um tema diferente. Esses foram os temas anteriores: produtos naturais, espectrometria de massas, divulgação científica, cromatografia e síntese orgânica. Esse ano será biodiversidade, química e biologia. Terá cursos para pós-graduação, curso para graduação, diversas palestras. Então, quem se interessar pelo tema, vale a pena fazer, porque nós trazemos somente professores que são bastante respeitados nas suas áreas. E as inscrições são... As inscrições têm limite de vagas, né? Então, tem preço diferenciado dependendo da data que for feita a inscrição. Quem se interessar, com certeza vai fazer, vai ter uma boa escola temática. Por fim, gostaria de agradecer a todos pela atenção. Agradeço a FAPERJ, CNPq, INCT Inofar, Petrobras. Agradeço ao Programa de Pós-Graduação em Química, agradeço mais uma vez por esse convite e não posso esquecer também de todos os professores que fazem parte dos projetos que eu acabei de falar, em especial ao professor Ângelo da Cunha Pinto, que é coordenador dos dois projetos de educação que eu falei agora e que me dá todo o apoio. Esse começo é muito difícil e ele me dá todo o apoio para seguir aí os meus trabalhos. Aplausos.